Só sucesso. 18 milhões e 3.840.000 mil. Não são os valores dessas moedas, mas sim a principal característica delas, a tiragem, que faz com que elas entrem para o hall da fama da família do real. A tiragem de 18 milhões faz com que a R$ 1.998 seja uma peça de tiragem baixa. E a 1.999, com a tiragem de 3.840.000 unidades, faz com que ela seja moeda de tiragem escassa. São moedas especiais da numismática. Você que está chegando no canal pela primeira vez e vocês que nos acompanham, sejam bem-vindos e bem-vindas ao canal Wellington Novos Colecionadores. Meu nome é Wellington Henrique, é um prazer ter todos vocês aqui. Pratique os 3C, comentando, curtindo e compartilhando. E vamos fazer esse canal atravessar fronteiras. Vamos conhecer os valores sugeridos para essas duas peças maravilhosas. Nós vamos trazer os valores mais atualizados. Praticamos sempre os valores que eles são apresentados primeiramente e não tem desapreciação. É a filosofia do nosso trabalho, pois a numismática anda para frente. A R$ 1.998, tiragem baixa, o catálogo sugere R$ 40 para embecer, muito bom estado de conservação, R$ 110 para soberba, aquela moeda que só tem um ponto de oxidação, mantendo 90% das características de confecção, e R$ 230 para a moeda genuína no estado flor de cunho. A nossa peça de 1.999, tiragem escassa, o catálogo sugere R$ 60 para embecer, R$ 200 para soberba e R$ 360 para o estado genuíno flor de cunho. Você tem essas moedas? Se você tem, saiba, são moedas de tiragem escassa e tiragem baixa, e que a tendência é agregar bons valores com o passar do tempo. Você que chegou até aqui, fizemos atualizações de valores dessas peças maravilhosas, sem erro de confecção e que agrega bons valores dentro da numismática. Deixa o like e compartilha os nossos vídeos. E vamos que vamos para cima juntos, atravessar fronteiras. Obrigado pelo carinho e o tempo dispensado.